E aí, meus queridos, aqui é o Felipe. Eu vou falar pra vocês um pouquinho do que eu achei sobre os episódios do 7 ao 12 de Ryukendo. Deixa eu ter pra vocês os links pra vocês poderem achar a reação. São 3 links: link do Google Drive, do Mega e do OneDrive. Aí você escolhe qual melhor no seu dispositivo, qual carrega mais rápido. Assiste o vídeo com a reação. Depois tá aqui pro YouTube pra ver o que eu achei sobre os episódios. Certo? Antes de mais nada, já deixa aí um like, né? Compartilha com os amigos. Se é novo no canal, inscreva-se e ativa o sininho para receber as notificações. No card aqui vai estar uma playlist, né, que tem todos os outros episódios que eu já postei aqui no canal sobre a série. E lembrando que hoje à noite, umas 20, 30, 21 horas, lá no site roxo, live de ReZero, né, ver o episódio 20 da segunda temporada e continuar vendo os episódios da última temporada de Major. A live começa umas 20, 30, 21 horas. E eu também só vou deixar um recadinho de que os links estarão nos comentários e já volto para falar o que eu achei sobre esses 6 episódios de Ryukendo. Nossa, foram episódios divertidos demais, né? Gostei muito dos episódios. Teve uma bizarrice ali no último episódio, né? O pessoal de Ikebana, eles pilotam uns caças ali. Eles que defendiam as cidades antes de sair, chegar o pessoal ali. Né? Eles pilotando os caças ali. E os senhores, né? Os pessoal mais velho ali, os veteranos. O cara do templo. Nossa, muito bom, né? Esse episódio foi muito bizarro. Mas foi muito legal. O mais legal foi a esposa do cara do restaurante ali perguntando: mas onde é que eles guardam esses aviões? Né? Esse episódio foi muito bom, né? E nesses episódios foi apresentada a esposa, a noiva. Esposa não, né? A noiva do Kenji. Primeiro ela foi apresentada como mestra dele. Ele chegou, ele falando que ele lutava contra os monstros, né? Só que ele não podia falar a verdadeira identidade dele, nem pra ela. Ele não pode falar que ele é o Ryukendo. Então já começa por aí. Eles tentam fingir, enganar ela ali, mas não dá muito certo, né? E aí depois, no finalzinho do episódio, que a gente descobre, né, que ela é a prometida dele. Tudo que eles têm esse relacionamento, que eles treinaram tudo, mas eles são noivos, né? Só que é engraçado porque ele chega na cidade e ele se apaixona pela Kaori. Eu nunca imaginaria na minha vida que já tinha uma prometida já, né? História intrigante. E ela vai embora no final do episódio. Ela nem fica ali. Ela meio que reconhece que é ele no Ryukendo por causa do estilo de luta ali que ela ensinou, mas né? Foi embora. Falou pra ele se esforçar bastante. Mas ok, né? Tá bom, já tem uma noiva já, né? E também teve a Rin se apaixonando por ele, porque a Rin teve aquele episódio ali das águas poluídas, né? Sobre os vagalumes do irmão dela, e ela sempre criticando o irmão dela, falando que não ia fazer diferença, porque ele era um ativista ali, pra querer proteger os vagalumes, proteger o rio, e ela meio que não dava bola, achava que isso era perda de tempo, né? E o irmão chega a falecer, eu acho, né? E beleza, aí de novo acontece algo parecido, né? Vem aquele monstro que tenta, né, poluir os rios ali. E aí o Ryukendo consegue impedir. Ela começa a se importar mais, ela entende o porquê que o irmão se importava, né? Porque na época ela era adolescente, estava indo na escola, ainda acho que era jovem, né? Não entendia muito bem, e aí ela começou a entender. E foi o Kenji que ajudou muito ela nessa situação. E a partir desse momento ela começa a se apaixonar por ele, eu acho, né? Então agora temos, nossa, não vou falar que é harém porque a noiva nem tá ali, né? Mas assim, é um triângulo amoroso praticamente na cidade ali de Ikebana, né? Porque é o Kenji, a Kaori e a Rin. Menino conquista o pessoal. Apesar que eu não sei se a Kaori tá na dele, que nem ele tá na dela, né? Mas tudo bem. E de todas ali, eu gostei muito da noiva dele, só que eu não sei o quanto que a noiva dele vai aparecer. Mas entre a Kaori e a Rin, eu ainda prefiro a Rin do que a Kaori. Mas vamos ver, né? Não vou shippar ninguém, não. Não quero ninguém morrendo mais, não. Chega, né? Então vamos ver o que vai sair disso tudo aí, né? E tivemos muita coisa nova nesses episódios, né? Tivemos uma armadura nova, que foi a armadura de trovão, né? O Yakimon ali deu uma treta na organização do mal ali. O Yakimon, ele é muito forte e ele só consegue, né? Ele tem esse negócio de só obedecer pessoas que são mais fortes que ele. E o doutor ali já se mostrou que não é mais forte que ele. Ele começou a ficar insatisfeito porque o doutor tá fazendo várias coisas e não surtiu efeito ainda. E ele só vai obedecer aquele Lorde Supremo se ele também for mais forte que ele. Então o Yakimon, ele meio que tomou as rédeas ali, tudo. Mandaram um clone dele, né?
E o Kenji meio teimoso ali, o Kenji foi muito teimoso nesses episódios, né? Colocou em risco a chave dele, o Ryukendo ali, várias vezes em risco, né? Por causa dessa teimosia. E uma dessas foi por causa da armadura do trovão, né? Ela é uma armadura muito forte e só o Yakimun tava conseguindo suportar ela, né? E o Kenji não conseguiu na primeira vez. Aí depois, né? Depois que fizeram ali, diminuíram um pouco a força, mais ou menos isso, né? Aí ele conseguiu utilizar. E foi sensacional, né? Ele usando a armadura do trovão ali, muito forte mesmo. Conseguiu até bater de frente com o Yakimun ali. Ele pegou o castelo, levou tudo. Eles conseguiram deter tudo ali, né? Só que também teve outras coisas. Teve os espíritos Io, né? Ah, não sei se eu tô falando certo. Mas teve o tubarão ali, que é o espírito Io da armadura de água, né? E teve o gorila, né? O Fire Gorila ali, Fire Kong, que é da armadura de fogo. Então eu fico pensando qual que vai ser o espírito Io da armadura de trovão. Eu já falaram ali que pode ser um pássaro, né? Chutaram ali porque já apareceu, né? Já apareceu terrestre, aquático, falta só um voador. Porque tem o leão também que é da armadura normal, né? Então seria até legal se fosse um voador mesmo, né? Então, vamos ver também se quando vai aparecer. Mas nossa, tipo, deve vender a roda os produtos de Ryuken, né? Porque o que não falta é novidade nos episódios ali. É, muito bom. Nossa, esses episódios foram sensacionais. E o design também, né, cara? Nossa, o design do tubarão. Tudo bem que o tubarão meio que voa, né? Ele vira tipo um hoverboard ali e voa, né? Mas foi muito legal, né? E o Fire Kong é fortão ali. Fora que o design, como eu falei, é muito da hora os designs ali. Mas assim, de novo, adorei esses episódios, achei sensacionais. E ansioso pra sexta-feira pra gente continuar assistindo e ver quais são as próximas novidades aí da série. Então, se meus queridos, se vocês gostaram do vídeo, deixa aí o like, né? Se vocês gostaram, deixa o like, porque o like ajuda demais no crescimento e na divulgação aqui do canal. Então, se vocês gostaram dos meus vídeos, das minhas lives, deixa o like aí pra dar uma força. Comenta aí que da reação, o que vocês acharam desse episódio, mas por favor, você que já assistiu, não dá spoiler, tá sem spoiler para não estragar a diversão. Se é novo no canal, inscreva-se e ativa o sininho para receber as notificações. Nos comentários eu vou deixar minhas redes sociais. Vai ter o link do site roxo, onde eu faço as lives. Vai ter o link do Twitter, servidor no Discord, que é um lugar pra gente poder conversar melhor. Se vocês gostaram do vídeo, compartilhe aí com os amigos para dar um apoio aqui na divulgação do canal. Beleza?